E a medida de estado de emergência da Daune, la permite a Polícia de Trânsito prender transporte público, hanesan careta no motor sira, nebeni a carta condução no documento balu inválidona, também a regras estado de emergência refere documento sira nebe inválido sa inválido hoto. Também o governo suba a comunidade atu labele questiona serviço Polícia de Trânsito sirnian, também sira para careta no motor balung halai iha dilarane, atu observa cidadão ne cumpri regra ou lae. Medida de estado de emergência ne hanesan hoto, nebe repete fila fale. Medidas ser bem uma tática ser halo carai parte segurança ne uso para confirmação. Me bem se sura turma mate, sura turma mate durante o estado de emergência, sura ser nene vale hoto. Importante é que sura estado de emergência atura nesse ne. Me bem estado de emergência ela precisa renovação, ba carta sira, ba sura documento administrativo sira. Agora se polícia sira halo para e fica se halopara para tu vele, husu e tabote a vanebe, verifica e a careta larne na inhira, usa máscara do Nicolai. Agora, quando ba idene, hanesan funelagem hau dihantiona, a mim dihantiona, ba itabote a catac, e te precisa cooperação máximo se tem cidadão. Exemplo idene, se itare ema ide la tau máscara, e tu hotu tem que forno em ba emané a tua máscara. Agora, se você tem que fazer hey, a polícia tem que atuar para cada para itenir a loco todo. No país, será que é ditadura, macas, e a força militar, forças policiais, botmos, lá consegue. Satan é um país democrático, e o NB é um fobiba, um folet, para itenir cidadão, será que é um ser humano, e é um coco, e é uma definição do dia entre o papel Estado União e o papel cidadão. É bem, o cidadão será que coopera. Tu colabora, tamo no fim, né? Bota mesmo que o Estado impõe, né? Haturne, Badiak e Tahutunian. Governo continua na fatin apela ba cidadão hotu a tu coopera ho parte segurança, rodinune, belehamutu, combate Covid-19 na saune. Almeida dos Santos, Ferli Soares, GMN.